Nas últimas décadas, as políticas públicas foram fortemente marcadas por um processo crescente de judicialização, alterando seu planejamento e ritmo de implementação. No caso da saúde, não foram poucas as alterações geradas institucionalmente decorrentes do processo de judicialização do acesso a medicamentos. Judicialização de Políticas Públicas no Brasil é o livro do Ciência e Letras de hoje, um programa resultado da parceria entre o Canal Saúde. E a editora Fiocruz. Conversa comigo no estúdio do Canal Saúde, Vanessa Elias de Oliveira, uma das autoras, organizadora do livro e doutora em ciência política pela Universidade de São Paulo. Seja bem-vinda, Vanessa. Obrigada. Judicialização de políticas públicas no Brasil. A princípio, pode parecer um pouco complexo, mas à medida que você vai entrando no livro, você vai descobrindo, especialmente para quem não é da área jurídica, um universo muito fascinante, porque ele está aí no nosso uhum. dia a dia. Né? Mas eu queria começar te convidando a esmiuçar um pouco mais o conceito de judicialização. Para isso, eu vou ler um, dos, um trechinho aqui. Da, do, da sua apresentação. A judicialização da política pode ser entendida como a crescente utilização do sistema de justiça nos casos em que a atuação dos poderes legislativo e o executivo é percebida por atores políticos e sociais como falha, omissa ou insatisfatória. Aqui a gente já tem uma boa pista do que é a judicialização, uhum. né? Uhum. É, a ideia é que a judicialização, ela é o uso das instituições do sistema de justiça para acessar políticas públicas ou direitos é, sociais que não são garantidos seja pelo executivo por meio da implementação correta adequada das políticas públicas seja pelo legislativo por meio da produção de normas atinentes a essas políticas né? então toda vez que há falhas nesse processo de formulação e implementação de políticas públicas é, atores políticos e sociais sejam eles partidos políticos é, ou movimentos sociais, enfim, acessam o judiciário para demandar esses direitos. É e ao longo do livro a gente vai percebendo que isso tem aspectos positivos e negativos. Uhum, né? Não dá para a gente uhum. dizer isso é bom ou isso não é bom. Exatamente. Né? Isso, mesmo porque isso é um, um fato que vem acontecendo nas últimas décadas. Né? Exatamente. É, o... Já há uma um certo consenso em torno da ideia de que o judiciário tem interferido cada vez mais na política e nas políticas públicas. Né? É, eu posso dizer na política de maneira diferente em relação às políticas públicas, porque tem a ver com o cotidiano da disputa política. Então judicialização da política seria essa judicialização da disputa política, das questões é, da política em si, e das políticas públicas, dos temas relacionados às políticas públicas, saúde, educação, moradia, assistência social, enfim, as diferentes áreas de políticas públicas. Isso, de fato, vem acontecendo não só no Brasil, mas no mundo inteiro. É, o que a gente tem no Brasil é uma, é uma ampliação desse processo a partir da Constituição de 88. E esse é um capítulo fascinante, né? Porque a Constituição cidadã uhum. é uma Constituição que. Grande parte, não todos, infelizmente, dos brasileiros entendem como, um avan como uma construção que trouxe grandes avanços. Mas, a, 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 enquanto, a, quando você lê o livro, você percebe que ela também trouxe algumas contradições, hum. né, que podem ser também utilizadas por... Quem a elogia ou, a, ou quem fala mal da ah, tá. nossa Constituição cidadã. É. E aí eu acho que a gente podia começar justamente por aí, que o livro também é. começa trazendo, né? Por que, que a Constituição acabou sendo uma Constituição que transformou os anos seguintes, como se diz, numa Constituinte? Permanente. permanente? A Constituição trouxe uma série de políticas públicas. Constituições não, não necessariamente apresentam em si políticas públicas, elas apresentam, em geral, é, é, ideias gerais sobre como, que devem, como que devem funcionar as sociedades, mas as políticas públicas são formuladas e implementadas por governos, não precisam necessariamente estar nas constituições. O caso da Constituição brasileira é que ela traz em si muita política pública, é, e isso é, favorece um ambiente para judicialização no sentido em que uma vez que está garantido na Constituição é, acesso a serviços de saúde, de educação, de habitação, etc. É, eu posso demandar judicialmente aquilo que está lá dito que que a sociedade brasileira deve garantir. Uma resposta ao período imediatamente anterior da Constituição, né, em que a gente estava sem direitos. Uhum, né? sem e, e aí ela chega trazendo, eu acho que tentando garantir isso naquele momento de abertura. Né? No caso da saúde, isso é bastante claro. Né? Enquanto vários outros países estavam justamente diminuindo direitos em termos de saúde, justamente no sentido de é, cortar gastos, diminuir o tamanho de, do Estado e etc., o Brasil traz na sua Constituição o acesso universal, integral e equitativo à saúde. Né? Que é, justamente, garantir tudo para todos. É a ideia de ampliar o acesso e não restringir o acesso. Logo depois, a gente vai voltar à área da saúde para falar mais especificamente sobre isso que você citou agora. Mas logo depois do capítulo da Constituição, uhum. a gente tem um capítulo que nos apresenta o STF. Uhum. E o Supremo Tribunal Federal, ele está, há alguns anos, no noticiário do dia a dia, né? o que faz com que as pessoas, mesmo não conhecendo muito bem como ele funciona é. ou como que ele é formado, uhum. tenham opiniões muitas vezes severas sobre seu funcionamento. Uhum. Se ele legisla a partir do que eu gosto, eu adoro o STF. A partir do que eu não gosto, eu detesto o STF. E isso também vai mudando, uhum, né, de acordo uhum. com as decisões. Como é que a gente também pode explicar por que, que o STF está no centro uhum. da, da judicialização e por que, que ele também desperta paixões? Uhum. Ele está no centro justamente pela questão que eu coloquei anteriormente, né, que é, é o fato da gente ter constitucionalizado muitas questões de políticas públicas é, faz com que o STF seja um ator importante no... É, para lidar com essas demandas, né? julgando, por exemplo, a constitucionalidade das leis. É, então, isso coloca o STF no centro do debate. Mas, de fato, o STF vem é, ganhando uma centralidade, os estudos mostram isso, como que em um período de 10 anos, é, o STF ganhou uma centralidade na mídia, por exemplo, muito significativa. É, o judiciário está aí, né? A, a gente discute muito mais judiciário, STF Supremo, ministros do Supremo e etc. Por mais que muitas vezes a gente não conheça profundamente como ele foi, é formado, por que, que ele é formado dessa forma. Né? É e tem uma frase que eu achei muito interessante em um determinado momento, que se fala da percepção subjetiva do acesso à justiça, em que se diz no livro que quanto mais você conhece, o STF, o próprio judiciário, mas você gosta, uhum. né? As apreciações passam a ser mais positivas. Isso fala muito do brasileiro, ou sei lá, dos cidadãos em geral, né? de como é importante a gente conhecer o funcionamento do país para poder opinar, uhum. ou ter um sentimento em relação às instituições, né? Sem dúvida, porque é a percepção de quem não conhece é que o judiciário é moroso, lento. É não, não é, é caro, não dá as respostas no, na velocidade necessária para se ter de fato acesso à justiça. Se por um lado é verdade que ele é lento, etc. por outro, quando a gente conhece, a gente percebe que o volume é, de processos é imenso, Nossa. É, os ministros do STF lidam lidam com um volume de trabalho muito maior do que ministros de supremas cortes mundo afora então de fato quando você começa começa a entender melhor não só o funcionamento mas a razão é, da morosidade, por exemplo ou de outras questões que são vistas como problemas na justiça brasileira né? logo em seguida você traz outros atores hum. né? O Ministério Público, as defensorias públicas. Como é que a gente também pode mostrar para as pessoas por que esses atores são importantes da judicialização? Uhum. É, eu eu falo a todo momento no quando apresento o livro, que a gente está olhando não só para o judiciário, mas para as instituições do sistema de justiça. E quando eu falo em instituições do sistema de justiça, eu estou pensando em todas aquelas instituições que atuam na garantia de direitos. E o Ministério Público e a Defensoria Pública são instituições importantes nesse sentido. O Ministério Público, é, buscando garantia de direitos coletivos, e a Defensoria Pública, prestando assistência jurídica aos mais necessitados. Né? É, tanto o Ministério Público quanto a Defensoria têm uma atuação muito importante em diferentes áreas de políticas públicas. O Ministério Público né, atua bastante em educação, atua bastante na questão ambiental, a Defensoria Pública tem atuado muito em educação e em saúde. Quer dizer, é, são instituições que participam do processo, demandando também do Judiciário uma resposta a problemas sociais, a demandas sociais. Eu vou ler aqui alguns capítulos só para dar a dimensão do que de, do que que o livro uh, tá se propõe aí. a a cobrir, que é a gente tem caminhos de judicialização do direito à saúde, perfil do litígio sobre aborto nos tribunais, o reconhecimento da união homoafetiva na perspectiva da judicialização da política, judicialização do conflito ambiental urbano judicialização dos conflitos fundiários urbanos e o direito à moradia proteção judicial de direitos e escolhas políticas na assistência social e judicialização da educação é. É, eu acho que isso é interessante porque a gente vê como que a judicialização se expandiu ao longo do tempo por essas diversas áreas é. mas a que nos vai demandar aqui mais tempo é a judicialização da área da saúde que a gente vai aprofundar no próximo bloco, não sai daí, a gente volta já Ciência Letra está de volta conversando sobre a judicialização de políticas públicas no Brasil. Comigo, no estúdio do canal Saúde, a organizadora e uma das autoras do livro, Vanessa Elias de Oliveira. Vanessa, falando agora especificamente sobre a judicialização de políticas públicas na área da saúde, a gente percebe que nos anos, no início dos anos 90, isso começa a, ter, uh, começa a aparecer com muito mais força no Brasil. Uhum. E é curioso, porque eu fico lembrando ao longo dos 25 anos do Canal Saúde, que a gente está comemorando esse ano, como esse termo foi começando a aparecer uhum. e bastante ligado uhum. à questão da AIDS. Uhum. Por quê? Por que, que a AIDS foi central? na questão da judicialização da política das uhum. políticas públicas de saúde. Bom, a gente não tinha no início dos anos 90, uma política pública de distribuição de medicamentos antirretrovirais, né, para tratamento da AIDS, e os movimentos organizados da sociedade civil começaram a perceberam no judiciário um canal para se acessar é, a garantia de, do tratamento à AIDS, uma vez que a a Constituição diz que a saúde é universal, integral e equitativa. Integral significa trata todas as doenças. Como não tínhamos no Brasil nesse período um tratamento específico dado pelos, pelos serviços públicos, os, os movimentos sociais começaram a utilizar o judiciário como um canal, começaram a, a ajuizar ações. Pedindo o acesso a medicamentos gratuitos. E isso foi muito importante para a criação da lei de, de distribuição gratuita de medicamentos antirretrovirais no país. É, inclusive, o, a partir disso, o Brasil ficou conhecido como um caso de sucesso né, na, na criação de uma política. É, a gente chamava naquela época né, a resposta brasileira uh, contra a AIDS, Ups. e realmente vários países acabavam queremos entender como que a gente conseguiu porque o acesso Isso. a medicamentos catarrais que depois inclusive teve um determinado momento que foi uma questão muito importante sobre o continente africano uhum. e as disputas em relação aos preços cobrados pelas indústrias farmacêuticas uhum. o Brasil ele foi realmente um, um, um precursor um protagonista na virada né, da, de, podemos dizer assim com orgulho, da forma com que o planeta todo começou uhum. a tratar a doença. Né? É, porque quando você incorpora como uma política pública e passa a distribuir gratuitamente medicamentos para todos aqueles que precisam do tratamento, é, você realmente cria uma política de dimensão significativa, né? ainda mais considerando o tamanho do país e o volume da nossa população. É, então, isso teve um papel importante no sentido de mostrar que o judiciário era um caminho interessante para se garantir acesso a tratamentos em geral. E aí, outras organizações de pacientes de diferentes doenças começaram a fazer o mesmo. Então, bom, se, se serviu para AIDS, serve para outros tratamentos e outras doenças também. E você começa a ter, a partir de então, um processo crescente de utilização do judiciário para acesso aos medicamentos das mais diferentes doenças e necessidades. Especialmente porque deu resultado, né? Exatamente. Tem aqui um, um parágrafo que você diz, né? Em 2006, você fala né, do, do número de sentenças que tinham ah. em relação a esse caso e diz, em 2006, zerou demonstrando como recurso ao sistema de justiça foi uma via importante para a institucionalização da política pública de garantia do tratamento universal à AIDS. E deixou de ser necessário quando o direito foi garantido de maneira universal e gratuita pelo Estado. Esse é um dos caminhos da judicialização, que aí voltando ao início uhum. do bloco, a gente encerra o pensamento né, que quando se percebe que os outros poderes lidam de uma forma que a gente discorda, uma forma falha uhum. em relação aos direitos, uhum. a judicialização é uma forma de institucionalização. Exatamente. Quando o, o, o Executivo está implementando direito à política, eu não preciso judicializar. Eu judicializo quando há falhas. As falhas sempre vão existir. Então, sempre vai haver judicialização. Uma vez, entrevistando o antigo Secretário de Saúde do Estado de São Paulo, ele me disse isso. A gente não espera que a judicialização acabe. Ela nunca vai acabar, porque as falhas sempre vão acontecer, uma vez que o gestor lida com recursos escassos. É, a gente nunca vai conseguir atender tudo para todos. O que, desculpa te interromper, porque aí você me lembrou uma questão. A gente falou no início do programa também que há aspectos positivos e negativos. Uhum. Né? Um dos aspectos negativos apontados é que no momento em que há, por exemplo, para você ter acesso à, à judicialização, muitas vezes você precisa ter uma posição mais privilegiada na sociedade. Né? Como é que a gente começa agora a olhar essa dualidade? aspectos positivos, a gente já viu aqui. É. Como hum. o caso da AIDS, e aspectos negativos para colocá-los na balança? É claro que quem tem acesso a advogados privados aciona mais facilmente o judiciário. Né? Então, esse é um debate que, que foi muito importante no campo dos estudos sobre judicialização da saúde, porque em estados e cidades mais ricas. As pessoas usam mais os advogados privados para é, acessar a justiça e, portanto, garantir os seus medicamentos. Mas essa não é a única forma. Por isso que a defensoria pública é importante. Porque parte da judicialização na educação, por exemplo, vem via defensoria pública. E não só na educação. Na saúde, é, eu fiz uma pesquisa em que eu comparo. Eu e um grupo grande de pesquisadores, a gente olhou para diferentes estados, inclusive para o Distrito Federal. E no Distrito Federal, 90% da judicialização vem via defensoria pública, ou seja, não é via advogados privados. Então, pode-se gerar desigualdades, porque quem tem mais recurso, acessa mais advogados privados e acessa, portanto, mais é, os tratamentos via justiça. É, por outro lado, não necessariamente, né? porque eu tenho a Defensoria Pública e o Ministério Público também garantindo esse acesso. Aí, falando mais também da, das entranhas do sistema de saúde, o nosso SUS, né? uhum. que defendemos com unhas e dentes, ele, ele tem uma complexidade. Um desenho institucional bastante complexo, uhum. que delega, isso é ótimo, uh, de, delega responsabilidades para, para o federal, para o estadual e para os uhum. municípios de formas diferentes, uhum. para que isso tudo tenha um andamento. E muitas vezes a justiça, isso é uma das críticas que se faz, os, os representantes institucionais da justiça desconhecem uhum. isso. Esse também é um dos aspectos negativos apontados, né? É, de fato. É. A política de assistência farmacêutica é, é bastante complexa nessa divisão de competências entre governo federal, estados e municípios. Né? É, Para o juiz é muito difícil conhecer essas especificidades todas. A, a legislação em saúde é gigantesca. É, então é compreensível que ele tenha dificuldade em entender e como é, a, a Constituição diz que é competência compartilhada entre os três níveis de governo. Ele vai por aí, ele, né? cobra os três níveis de governo. Acontece que pesa muito mais para o município. Que já tem uma estrutura mais pesada porque ele dá conta da grande parte das ações de saúde. Né? Exatamente. Os medicamentos de alto custo não são de responsabilidade municipal, mas muitas vezes o judiciário demanda, pede é, que o município compre, né? E, tem casos em que uma única ação consome uma parte, uma parcela significativa do, do orçamento municipal para assistência farmacêutica. Então pesa muito para os municípios a judicialização. Mas o livro também mostra que várias reengenharias foram feitas para sanar essa questão, uhum, né? Uhum. E, e alguns estados deram respostas bastante efetivas num determinado momento, né? Exatamente. O que a gente tem percebido é que quando você, bom, esse é um processo, em primeiro lugar, eu acho que isso precisa ficar claro, né? Que é um processo de aprendizado institucional também, não só social, as pessoas começam a saber mais sobre o judiciário, que podem acessar o judiciário para garantir direitos, mas institucional no sentido é, de que as, as instituições também vão aprendendo a lidar com, com esse processo e começam a se, se conversar mais, começam a interagir mais. Quando o executivo e o judiciário passam a discutir os casos e entender -se Fragilidades de alguns pedidos ou as necessidades dos pedidos. Trabalhar junto. Né? Trabalhar junto, né? você consegue respostas melhores para o pro processo de judicialização e há vários casos que isso aconteceu, né? Então a gente entende que isso é possível, né? Exatamente. Depende, claro, das pessoas que nos determinados momentos estão à frente das instituições, Exatamente. né? Porque são instituições, mas são sempre pessoas, né? É, sem dúvida, sem dúvida, interesse dos atores em promover um diálogo interinstitucional, né? Que é o que eu chamo ali de, de dessa, é, desse embricamento institucional, que gera efeitos positivos para as instituições lidarem com o processo de judicialização. E você aponta esse como um processo positivo, né? Quando, as, quando os poderes trabalham juntos e acabam sim. se aprimorando a partir das necessidades colocadas pelo judiciário, sim, né? Sim, sim. Isso é bem. E a população ganha, né? Porque ela tem o seu direito garantido às vezes de maneira mais célere é, e a mesma população que não judicializa ganha, né? Porque eu deixo de garantir é, é, por, privilégios, mais, é, por assim. mais que eu não tenha, digamos, num determinado momento como acessar a justiça, os ganhos coletivo, podem sim. ser coletivos, é. serão coletivos num determinado momento, como foi o caso da Aires, né? Exatamente. Acho que isso é bem importante a gente colocar, até para também mostrar os dois lados, né? Realmente há mais acesso para quem tem mais poder aquisitivo, uhum. mas há um determinado momento do processo em que ele, digamos, não sei se se completa, ou se chega a um determinado é. estágio, é. todo mundo acaba sendo beneficiado pelo direito conquistado, né? Exatamente. Muitas vezes a judicialização é, faz o, o gestor agir, né? Ela serve como um alarme de incêndio a gente diz, porque ela mostra para o gestor a área que está deficitária, que tem problemas. E ele pode criar uma política para responder a algo que só ficou claro para ele como um problema a partir de um amplo processo de judicialização. Eu acho que esse papo tão interessante, ele mostra justamente isso, né? como a gente precisa dar inform de informações, de boas informações, uhum. para poder ter opiniões políticas consistentes Exato. Né? e não ser muitas vezes manipulado, por, especialmente em termos, tempos de fake news, é. né? por informações que parecem, contundentes. Depois você vai ver que não tem fundamento nenhum, é. né? Isso, o, todas essas questões que a gente está falando aqui, elas são muito suscetíveis uhum. a isso, né? Uhum. É importante que a gente tenha é, esses conhecimentos. É por isso que eu enfatizo é, essa questão que é a judicialização não é necessariamente boa ou ruim, né? Ela pode trazer ganhos, ela traz ganhos individuais para aqueles que judicializam e acessam o direito. Ela pode trazer ganhos coletivos, uma vez que em função da judicialização, o gestor passa a agir e, e, e a suprir falhas e problemas na política pública, mas ela pode ser negativa, ela pode garantir privilégios, ela pode garantir o acesso dos que já têm a mais recursos públicos e assim por diante. E ela pode, usando só um exemplo de um outro capítulo, né? Quando a gente fala do reconhecimento da união homoafetiva, hum. o judiciário pode ser um grande propulsor de direitos em momentos conservadores da política, né? Não só em momentos conservadores, mas em temas politicamente sem, difíceis de serem discutidos. Né? Alguns temas são difíceis de serem debatidos no Congresso. Porque mexem com interesses muito variados e distintos. Sociedade complexa e é difícil agradar a todos. Né? São temas sensíveis. É, esses temas acabam muitas vezes sendo decididos pelo judiciário, o que não significa que essa decisão vai ser a última. Né? É, como a gente mostra no, no livro, no caso da união homoafetiva, depois da decisão do STF, o Congresso começou ah, a apresentar. Projetos de lei no sentido a barrar a decisão do Uma Vizier. reação do é uma outro reação. poder. né que Quer dizer, ele pode é, aprovar uma lei no sentido oposto àquele que foi decidido pelo, pelo STF. Porque, afinal, estamos numa democracia, né? É. Então, os poderes precisam eles todos eles interagir Exatamente. e trabalhar, né? E, em alguns momentos, um, um se sobressai em relação ao outro. Né? É, e aí cabe à cidadania. Né, se informar ah. para poder também se posicionar né, sim, e, e fazer sim. com que a nossa democracia se garanta. É exatamente. Né, com, exatamente. Todas, com toda essa complexidade, esse desenho que ela tem, que também ah. é muito desconhecido. É, né? sem Eu dúvida. acho que livros como esse ajudam nesse sentido a gente entender que levamos muito tempo para conquistar muitas coisas uhum. e que agora devemos lutar para que elas permaneçam. Sem dúvida. Vanessa, brigadíssimo pela presença. Parabéns Obrigada. pelo livro. Obrigada, é tão um bom prazer. quando a gente encontra um livro que parece direcionado apenas a uma categoria e você, como leigo, se encanta. Que bom, que bom saber disso. Obrigado pela presença aqui conosco. Obrigada, é um prazer. O programa Ciência e Letras é resultado de uma parceria entre o Canal Saúde e a Editora Fiocruz. E a gente se vê no próximo programa. Até lá.